Oi, gente, como vocês podem saber, hoje já é outro dia e eu tô muito feliz de novo porque eu vou gravar um vídeo mais com a minha amiga. Eu só fiz esse vídeo pra avisar pra vocês, pra metralharem muito like, se inscreverem no canal, que é muito importante. A gente vai fazer um vídeo bem legal daqui a pouco, 1 hora. Vocês fiquem ligados porque a gente vai fazer 1 hora da tarde, hein? A gente não sabe que hora vai terminar, mas o vídeo é bem legal. É tão legal que eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Então metralhe o like aqui pra quando for no próximo vídeo vocês já estão, né, lá. Já estão assistindo 1 hora da tarde. Não perdam, tá bom? E também queria avisar vocês que muito obrigada a todos vocês que são inscritos no meu canal, tá bom? Porque, sabe, é muito importante. Também eu fiz esse vídeo só pra dar um aviso e também mostrar uma coisa também que é tão legal. Se você sabe, começa com S, slime. Eu tenho, tá bom? Eu fiz mais a minha prima, mas depois eu vou começar a fazer vídeo de slimes também. Espero que vocês fiquem ligados no canal. A gente ainda não começou, mas a gente vai começar a fazer assim que a minha mãe comprar todas as coisas. Ela vai me levar na papelaria, tá bom? E vocês, né? Vocês podem estar escolhendo quais tipos de vídeo que a gente pode estar fazendo com as slimes. Porque o canal, né? O canal, vocês que escolhem os vídeos, vocês são inscritos. Vocês são inscritos, eu falei, mas vocês são inscritos. Então vocês que escolhem, olha, metralhem um like, porque eu vou mostrar agora a slime pra vocês, tá bom, gente? Eu vou pegar ali ela agora, tá bom? Gente, se vocês verem uma bagunça, não notem, é porque eu acabei de me mudar, tá bom? Então, galera, eu vou mostrar, é porque tava debaixo da cama aqui, ó. Tava debaixo da cama ela, que meu irmãozinho tava brincando com ela. Vou vir pra cá pra vocês verem direito. Vou colocar bem aqui, onde eu coloco? Não sei, né? Eu já sei onde é que eu vou colocar. Vou pegar o suporte da câmera, gente, já peguei. Deixa eu colocar aqui. Gente, tomara que esteja mostrando a minha cara. Agora, então eu vou mostrar pra vocês. Estão aqui, ó. Ela era assazinha, mas é porque ela não deu. Ela ficou meio ruim. Foi a minha prima colocou um pedaço da slime dela, ó. Colocou um pedaço da slime dela. Olha aqui. Ela colocou um pedaço da slime dela para poder dar o ponto. Porque não colocou querendo dar o ponto. Olha aqui. A gente colocou bolinhas de isopor. Olha aqui, gente. Bolinhas de isopor. Quem não assistiu o canal dela, assiste lá o vídeo que a gente fez esse slime. Eu acho que tá lá no canal dela, eu não sei. O nome eu acho que é Isabela Matos. Vocês conferem lá, Isabela Matos, entendeu? Pra mim ver, pra vocês assistirem. Que foi tão legal. Foi os últimos vídeos que a gente gravou lá em Ceará, lá em Pedra Branca. Mas só que agora eu voltei para São Paulo, né? São Paulo, minha terra, porque eu nasci aqui, sou paulista, minha família inteira é cearense, só eu que sou paulista. Então eu voltei aqui pra minha terra, né? A minha terra é tão boa. Vocês que é paulista também já sabem que é da minha família, viu? Paulista, ó, é bom demais. Olhem aqui que slime bonita, gente. Não é bonita pela cor, mas é bem gostosa de mexer. Meus pais, só minha mãe que gosta de slime, já meu pai não é tão fã não. Olha aqui. Quem bebe leite ninho também é da minha família. Se você não bebe leite ninho, bebe, porque você vai ver. É tão bom leite ninho que eu não desfruto mais de leite ninho. Nescau também. Quem é de leite ninho e Nescau, já podem saber que é da minha família, né? Então, olhem, gente. Que legal a minha slime. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Olhem. Só não dá pra fazer bolha, tá bom? Vou guardar, tá bom? Então, fiquem ligados. 1 hora da tarde, sai o vídeo. Um big beijo pra todos vocês, todo mundo do meu canal que é inscrito. Até a próxima. Tchau!